Oi amigos, tudo bem com vocês? Aqui mais um vídeo no nosso canal. Não é inscrito? Se inscreva, ative o sininho para receber vídeos novos toda semana. Você se inscreve aqui, ó. Você pode fazer o seu cadastro na Binary.com também. Clica em mostrar mais aqui nesse vídeo. E daí você vai clicar aqui para cadastrar-se na Binary.com. Daí você vai ser um nosso afiliado. E daí você vai receber boots grátis aqui nos nossos grupos de WhatsApp. Então, operar no BID Sniper Autoboot, olha só, você clica aqui e temos a nossa plataforma grátis também, você pode operar aqui na binary.com com os nossos boots grátis. E tem o nosso sitezinho aqui, ó, faça o seu dinheiro render de 1% diário aqui, ó. Boots Binary Investimentos, também tem o nosso Mini Forex. E tem outros linkzinhos aqui, ó. Tem os grupos de WhatsApp que você pode participar. É bem fácil, você entra aqui. Temos esse boot aqui, ó, que estamos testando. O projeto BID Sniper. Sim, olha só como é que funciona. Vamos clicar aqui, ó, selecionar o boot no meu computador. Projeto BID Sniper Super Boot. Clica aqui em abrir. Foi carregado com sucesso, ó. Vamos apagar aqui esse aqui e vamos recomeçar do zero, ó. Plataforma BID Sniper Autoboot, contato, clique OK para continuar, ó. Ele dá uma entrada só e você viu que o lucro dele foi de 8 dólares. Ele deu entrada de 5 dólares e lucrou 8. Só que ele demora um pouco para dar entrada. Enquanto isso, eu vou mostrar para vocês aqui, ó, esse boot exclusivo aqui da plataforma BID Sniper. Olha só. 3.151,11 de lucro. Faz 3 dias que estava sendo rodado aqui no VPS, ó, no VPS, aqui no BID Sniper, é um flecha dourada. Como é que você vai ter acesso a esse boot? Vou voltar para cá e vou entrar aqui em BID Sniper. Você vai fazer o cadastro aqui e daí você vai acessar a plataforma, ó. Agora vamos, colocamos aqui, você pode fazer um teste na sua conta virtual por 15 dias e na sua conta real por 5 dias, isso mesmo. Você faz o cadastro e já pode ativar. Então vou colocar aqui, ó, a opção, ele não vai ficar ativo, então você pode ativar 5 dias para você usar na conta real, porque daí tem muita gente que não tem a conta real ainda e daí ela pode perder alguns dias. Então no momento em que você ativar, daí a sua conta real vai aparecer aqui na plataforma. Acessar plataforma, daí você vai digitar o seu e-mail e sua senha da binary.com e você volta aqui para o nosso site e daí vai aparecer aqui dentro as informações, ó. Está aqui 90, vamos colocar 100. Esse aqui é uma conta real. Temos também a conta virtual. Vamos fazer o seguinte, esse aqui não vai rodar agora. Você viu aqui, ó, esse flecha dourada, ele está rodando aqui, ó, 3 dias sem parar, não quebrou a banca. Então eu estou fazendo um teste aqui, eu vou deixar ele rodando aqui infinitamente. Se ele quebrar a banca, daí eu paro, mas dificilmente vai quebrar, porque ele já teve em apuros e não quebrou, ó. Está com 1000, ó, ele está com mais ganho do que perda. Está 50% praticamente de ganho de perda. Tá, então vamos fazer o quê? Primeiro vamos rodar aqui, ó. Aqui, por exemplo, se você fizer o cadastro, você pode clicar aqui para mudar de plano, ó. Plano Standard e o plano Forex. Esse aqui é bem legal. Daí você vai programar aqui, ó, as entradas.
Deixa eu rodar aqui, daí eu já vou falando. Ó, esse aqui é o flash dourado, ó, 1.0, que está aqui dentro desse, da plataforma BitSniper. Então você pode usar aqui pagando R$ 100 mensal. Ou se você quiser adquirir o boot para você mesmo, ele está a R$ 5.000. Só que daí nós estamos fazendo uma promoção para essa semana somente. Por R$ 2.000 você vai ter esse boot aqui, ó, para a vida toda. Então daí você não vai precisar pagar mensalidade. Você faz o pagamento e nós enviamos para você esse boot. Tiver dúvidas, você entra em contato conosco através do nosso WhatsApp, que está aqui, ó. Esse aqui é o meu WhatsApp, ó. É só adicionar e falar comigo. Ou você pode usar aqui dentro da plataforma BitSniper. Daí é R$ 100 mensal, você vai ter acesso aqui a essa plataforma, a esse boot e todos os outros boots. Então, na verdade, você, se você assinar o plano de 100, você vai ter acesso a 20 boots, porque daí você pode selecionar o plano Forex também, que são 11 pares de moedas que você pode programar. Como é que funciona? Deixa eu rodar aqui primeiro. Vamos rodar aqui, ó, esse flecha dourada aqui, ó. Como é que funciona ele? Vou explicar bem para não ter problema. Ele é um boot que, quando ele ganha no call, ele ganha 200%. E quando ganha no put, ele ganha 90%. Então, vamos imaginar assim que você jogue na Mega Sena. Se você acertar o número, os números, você vai ganhar a bolada inteira. Se você errar, não vai ganhar nada. Aqui também é praticamente um prêmio. Então, quando ele der call, ele vai lucrar 200%. Então, vou mostrar aqui, ó. Ó, call. Aqui, ó. 35, ele lucrou 71. Put, perdeu aqui, aqui, ó. 29. Então, ele lucra menos. Então, seria um prêmio. Então, quando ele der call, você vai ganhar 200%. Então, a chance de quebrar uma banca é muito pequena, porque daí, mesmo que ele perca em vários aqui, quando ele lucrar ali, ó, no call, ele dobra o lucro. Isso é bom, por exemplo, quando der alguns loss seguidos, porque daí ele for para, exemplo, 11 aqui, ele vai lucrar 22. Então, vou mostrar aqui, ó. Vamos ver aqui. Ó, aqui tem poucos loss, então tem que dar um momento que ele deu bastante. Aqui já dá pra ver, ó. Aqui, ó, ele lucrou put, ele lucrou 9,44, então ele lucrou menos. Então, ele... Só que daí o que que funciona aqui, ó? Isso aqui não pode ser rodado com banca baixa, de 500 dólares para cima. Porque como ele pode dar muitos loss, e a banca pequena, ele pode quebrar qualquer boot, ó. 11 com 20 lucrou 23 com 10. Então ele recuperou tudo isso aqui que tinha perdido, ó, apenas em um ganho. Claro que se ele der put aqui, ele vai lucrar menos. Então, fica muito difícil quebrar uma banca com esse boot aqui, ó. Mas não adianta rodar com pouco saldo. Eu comecei, ó, 4 mil. Esse aqui eu comecei com 600, que eu já tinha perdido um monte, e com outros boots. E daí, então, não adianta eu rodar ele aqui com 150 dólares, que daí ele pode tirar uma boa parte. Então, eu vou rodar o Scorpion. Tem esses aqui, ó, Scorpio, Sniper, Speed Boot. Esses aqui são indicados para banca menor. Daí aqui, ó, você clicou ali, selecionou, daí apareceu os blocos foram carregados com sucesso. Daí, como é que funciona? Você vai só dar play aqui, ó. Ó, Scorpion trabalha na volatilidade 75, boot rápido, banca mínima para usar 100, ó, modalidade agressiva. Então, com banca menor que isso, não é indicado.
dá OK, daí coloca expectativa de lucro. Vou colocar 3. Ó, stop loss. Ele, ó, para stake mínimo, o máximo seria 25, mas eu vou colocar 35. Mas ele recomenda 25 se você colocar o stake mínimo, que seria de 35. Aposta inicial. Sempre eu indico você colocar 35, mesmo que sua banca seja um pouquinho maior. Porque você tem que pensar que ele pode perder, dá muitos loss, e daí você recupera. Então nunca coloque mais. Aí repete aqui. Ó, daí pronto, ó. É só aguardar que ele já deu a entrada aqui, ó. Ó, volatilidade 75, depois de 2 tick. Ó. Ele já lucrou aqui, ó. 31. Então ele ganha 90% esse aqui. Então o que que vamos fazer aqui? Eu vou entrar aqui no VPS, ele já está rodando aqui. Mas eu vou rodar aquele novamente, começando do zero. Esse aqui também eu estava testando aqui, ó, rodando aqui, ó. Deu 3 com 23 na conta de demonstração. Daí eu já estava rodando aquele, então eu vou apagar todos aqui, ó, o log. E daí vou dar stop. Vou fechar aqui. Ó, Scorpio 1.0. E vou selecionar o flecha. Então, todas essas facilidades você tem dentro dessa plataforma. Ó, daí blocos foram carregados com sucesso. Tem que aparecer essa mensagem aqui, ó, senão não dá para você rodar. Ó, boot flecha dourado trabalha na volatilidade de 10, usar apenas em tendência, porém o win ganha o dobro da aposta. Banca mínima 150, ó. Ele colocou 150, mas eu indico você colocar de 300 para cima. O melhor seria 500. Ó, stop loss. Aqui você tem que colocar mais, por isso que você tem que ter uma banca maior. Senão ele vai bater o stop. Vou colocar 100. Ó, daí vamos aguardar aqui, ó, já deu put ali. E vamos voltar para cá para ver o que que tá acontecendo aqui. Ó, ele tá com 20 centavos de lucro. Então ele ganhou aqui, perdeu aqui, ganhou aqui, perdeu aqui. Por enquanto deu apenas um loss seguido. Mas ele pode dar mais. Então, enquanto eles rodam aqui, ó, eu vou falar de outra coisa bem legal, que é o plano Forex. O plano Forex você opera diretamente dentro da plataforma BidSniper na corretora binário.com. Então, não tem nada a ver com você operar em MetaTrade e nada disso. Ele usa a movimentação dos gráficos de pares de moedas, por isso que é plano Forex. Então, como é que funciona? Vamos entrar aqui. Esse aqui eu estava rodando aqui também, eu acho, né? Não é esse aqui. Ah, esse aqui foi legal até eu deixar aqui aberto para mostrar para vocês que eu rodei aqui, ó, mais cedo. Dia 22, ó. Então eu rodei aqui, ó, e bati a meta de 3 com 10. Conta real 151 com 57. Vamos ver aqui quantos loss seguidos ele deu. Ó, 1, 2, 3, 4. Não passou de 4. Mas ele pode dar mais. Só que dele foi para 3,67. Então foi bem pouco, ó. Por isso que é bom botar o stake de 35. Porque daí mesmo dando 5, ele foi para 3,67. Se você colocasse 1 aqui, ele já iria para 2, 4, 8, 16, né? Então já iria bastante aqui, ó. Claro que eu bateria a meta mais rápido, mas
ele a probabilidade de perder é o que acontece com muita gente, né? Daí coloca banca pequena com stake maior. Eu recomendo até com banca maior você colocar stake mínimo. Ó, aqui já tá indo legal, ó. Ó, aqui, ó, K, ó, 71. Porque daí você vai rodar aqui, ó. Eu tô fazendo um teste aqui, tá? Tudo bem. Mas ninguém é louco de deixar 24 horas rodando, ainda mais 3 dias rodando. Então qualquer boot você vai rodar ele aqui, ó, e vai bater sua meta e vai parar. Porque daí você deixar rodando 24 horas, tem um momento que ele pode dar muitos losses, porque o gráfico não para nunca, né? Então, assim, ó, eu vou só mostrar aqui como é que você vai programar os horários. Eu vou anotar aqui os horários e daí eu vou mostrando aqui, ó. Mesmo que parar aqui, daí eu já continuo. Então eu vou dar pause aqui, ó, e vou copiar os horários aqui, ó. Os horários seriam assim sinais. Você vai programar para ele dar as entradas naquele momento. Se ele perder, ele tem martingale. Só vou mostrar aqui o resultado de sexta-feira. Sexta-feira. Então, sexta-feira foi que eu programei as entradas, ó. Pode ver que ele não atualizou aqui o saldo. Então, por isso que cada vez que você programar, tem que atualizar tudo antes para não ter problema. Ele não vai entrar. Tá, ó. Saldo 144 com 68. Então, o saldo era de 141, por aí. Ele teve 9 ganho e 4 perda. Conta real. Pode ver que euro-dólar, você vê pelo valor aqui, ó. 1,10. Então, esse aqui é o plano Forex. Como é que funciona? Pode ver o horário das entradas. Ele deu mais entradas porque ele perdeu em alguns momentos. Dois aqui, ó. Aqui ele não conseguiu, mas os outros deu tudo certo. Aqui, ó. Sequência bonita de ganhos. Horários de programado, ó, 1,55, 3,50, 6,55, 7,55, daí ele não lucrou, deu martingale às 8 e daí lucrou. 9,25, 10,58 também não, mas às 11,03, porque ele dá depois de 5 minutos, então é o gráfico de 5 minutos. 11,58. E aqui, final da tarde. Então ele deu 3,67. Eu fiz a conta aqui, ó. Daria 3% de 144. Como é que a gente faz a conta? É bem fácil. Você vai colocar 3,67 dividido por 144. Ó. Deu 2,54. Só que daí esse aqui não era esse saldo aqui que tava, né? Então vamos colocar certo, 3,67 dividido por 141. É, ó, deu 2,60. 2% com 60. E os quebradão aqui. Então esse aqui foi o lucro, então deu 2%, quase 3% de lucro com stake. O stake mínimo é 50 centavos para o plano Forex. E a banca mínima recomendada de 100 dólares. Então, daí, esses horários aqui, ó, serão programados novamente. Só que, por exemplo, ó, eu tenho que programar antes, eu não posso programar perto do horário para ter que dar tempo. E não posso dar stop enquanto ele está em andamento. Se eu der stop e der play novamente, ele não vai dar as entradas certas, porque daí ele vai pegar a primeira entrada. E como o horário já passou, ele pode dar erro, então tem que deixar ele rodando até o final. Então aqui eu ia anotar. Vamos meio que terminar esse aqui, ó. 1,84. Tá rodando aqui, esse aqui conta real. É o Scorpion 1,0. Todos os boots dele aqui são call e put. Até o plano Forex. A diferença do plano Forex,
que você só pode selecionar call ou put. Então, nos sinais, geralmente tem call e put, mas só que daí você tem que abrir duas janelas separadas. Ele não pode, ó, já está com 2,90. Não pode colocar assim junto na mesma janela. Então, você vai colocar call ou put. Então, vamos ver aqui. Vamos aguardar aqui para a gente ver se a gente bate a meta. Daí eu vou mostrar a programação. Que daí eu vou programar as entradas do plano Forex. Daí nesse vídeo, daí você vai ver as entradas e tal. Depois no próximo vídeo, segunda-feira, aí eu vou colocar os resultados. Então, cada próximo vídeo eu coloco o resultado. Então, se você quiser assinar a plataforma aqui, ó, você vai receber esses horários aqui todos os dias no nosso grupo de WhatsApp. É um grupo exclusivo para assinantes. Daí você vai ter que programar do jeito que eu vou mostrar aqui, ó. Só que assim, ó, eu conversei com o BidSniper. Nós vamos fazer um plano para nós programarmos. Então, por exemplo, você vai assinar o plano, você vai conectar na sua conta da Binary e o seu saldo vai aparecer aqui. E daí nós vamos programar todos os dias para deixar rodando aqui na sua conta real. Conta de teste não adianta, porque daí é só um teste, mas se você quiser também a gente pode programar, mas mesmo assim você tem que assinar o plano. Ó, 2,98. Então o seu trabalho vai ser apenas contratar o plano Forex, R$100 mensal, mas daí vai ter um adicional só para a gente programar todos os dias para você. Então, para não ter erro, tem muita gente que está aprendendo ainda e não, às vezes pode fazer algo errado na programação, porque daí se você programar qualquer errinho, às vezes pode dar loss, porque daí ele não entra no horário certo. Então esse aqui vai ser o plano Forex estendido para pessoas que querem que a gente programe as entradas. E o mercado Forex é bom porque daí é somente aquelas entradas, então ele não vai dar uma entrada uma atrás da outra. E ele trabalha assim, ó. Até tem mais expectativa de lucro. Então, olha só, não, desculpe a todos aí se deu um chiado, é que tive problema com o áudio, mas agora resolvi. Então, ó, meta atingida, plataforma BidSniper AutoBoot 3,29, ó. Então, ó, temos mais uma meta aqui, eu já tinha rodado ele mais cedo, só que daí a gente não pode estar rodando toda hora. Então, eu rodei agora para mostrar para vocês. Então, agora o saldo está 154. Então, se você tiver interesse em rodar aqui daí. Esses boots aqui, ó, a gente não manda gratuitamente. Não adianta você vir pedindo nos nossos grupos de WhatsApp. Porque tem muita gente que vende os boots aí e as pessoas compram ainda por cima. E aqui a gente não está vendendo boot. Só o flecha dourada, se você quiser. Por R$2.000 a gente manda para você. Ah, meta atingida aqui, ó. Então esse aqui já foi hoje a nossa meta do nosso boot aqui, Scorpion. Você viu que ele tem consistência e resultados bons. Essa minha banca aqui está crescendo. Eu comecei com 120. Aí eu perdi uma boa parte usando outros boots. E daí já recuperei, já estamos com 154. Então vamos aumentando aos poucos, você acompanhando aqui nossos vídeos no canal, se inscrevendo, você vai ver essa conta aumentando. Então a gente não quer prejudicar ela. E daí se você tiver interesse, entra aqui bidsniper.com. Você pode operar aqui na sua conta virtual e na sua conta real por 5 dias. Então vamos colocar aqui agora essa função de você poder testar na sua conta real. Daí você vai aqui, ó, conta virtual, conta real. Você muda aqui. Igual na Binária, a mesma coisa, só que daí a diferença é que os boots já estão aqui dentro. Tá, esse aqui já foi. Vamos voltar aqui. Esses dois aqui não. Esse aqui já foi também, ó. Ó, então 13,10 hoje, ó. E 3,29 aqui, ó. Então acabou por hoje essa parte. Então eu operei aqui de manhã e agora na parte da tarde. Vamos ver como é que está o flecha dourada, que é aqui. 4,15, ó. Então esse aqui está rodando. Esse flecha dourada aqui, você pode colocar a expectativa de lucro, mas ele não vai parar.
Se você quiser parar, você tem que dar stop ali e daí ele para. Então ele vai rodar infinitamente. Então vamos parar aqui, ó. Quando ele lucrar. Vamos aguardar aqui, daí você vai dar stop. Ó, bem, deu certo. Cruz 71. Então aqui esse flecha dourada deu 4,86. Eu poderia ter rodado na conta real, normal, ó, ia dar certo. Só que deixar rodando 24 horas não é bom. Mas eu estou testando aqui, ó. Então eu não vou fazer um teste em conta real. Nem tenho um saldo tão grande assim. Mas aqui está indo bem. Aqui deu bem também. Então agora vamos prosseguindo. Aquela parte já foi. Agora vamos programar aqui as entradas para o mercado Forex. Então vamos copiar aqui os horários. Vou anotar aqui no bloco de notas. Que daí fica mais fácil, né? Tem que estar olhando toda hora. Só que daí esses horários você vai receber todos os dias. Vamos colocar aqui o primeiro, que foi 1h55. Ó. Eu vou anotar. Não, vou. Agora 13h50. Seis cinquenta e cinco, né? Pode ser com zero ou sem zero, ele vai igual. E a meia-noite também pode ser zero só ou zero zero. Tá, então vamos aqui. 7h55 ele não deu, ó, mas ele deu às 8. Então o que nós vamos colocar? 7h58. Para não ficar às 8 e nem. Daí ele fica dentro daquela meta ali, ó, e ele vai dar certo. 9h25, ok. Por exemplo, aqui no 9h25, 9h30, geralmente você não. Quando tiver notícia de três touros, você tem que olhar o. Como é que se diz? O calendário econômico. Daí quando tiver notícia. Por exemplo, você vê no calendário, quando tiver notícia de três touros, 9h30, daí você não coloca 9h25, porque ele pode dar uma movimentação muito grande, e daí ele pode dar certo e depois voltar. Tá, vamos ver os outros horários. Aqui, ó. Foi às 15 e... Não. Não é esse aqui. É aqui, ó. 9h25, 10h58. Não deu aqui, ó. Mas deu às 11. Então vamos colocar. Às 11, então, quem sabe, né? Vamos colocar, então, 11h57. Agora a próxima, 11h57, né? Aqui 11 não precisa, foi quando ele lucrou aqui, ó. Vamos colocar 11h58. Não, aqui é 10h58, ó. 10. Não, vamos colocar as 11, então. E agora sim, 11h58. Agora vamos colocar 12h50. Não deu. Então nós vamos colocar também as 12h55. Também não. Vamos colocar as 12h59. Depois aqui vai dar tudo certinho, ó. Às 14h59, né? Que na verdade aqui foi às 15, ó.
e às 15h58. E agora às 16 e aqui pode ser 50. Tá, então vamos ver quantas horas temos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, ó. Então, como aqui dá para colocar 10, vamos deixar uma de fora. E agora, então, vamos programar aqui. Vamos entrar aqui. Esse aqui já foi, então vamos fechar. Sim. Agora nós temos que mudar aqui para o plano Forex. Vamos clicar aqui. Primeiro vamos atualizar aqui, ó. Voltamos aqui porque daí acessar na plataforma. Tem que acessar tudo novamente, porque daí ele pode dar erro, né? Então não vamos fazer parte por parte. Agora aqui, ó, nós vamos mudar para o plano Forex. Tem que mudar aqui que não adianta, né? Não vai automaticamente. Então agora sim. Esse aqui é para euro dólar. Então nós vamos aqui em boots. Vamos aqui, ó. Euro dólar. Ó, foi carregado. Tá, mas antes aqui nós temos que mudar aqui para nosso conta real, né? Aí ele vai atualizar tudo novamente. Agora sim, ó. Clicamos em boots. Colocamos aqui euro dólar. E daí você viu aqui que tem vários pares de moedas, ó. Eu vou só clicar aqui para mostrar novamente. Então, por exemplo, se você participa de grupos de sinais, assina planos, você pode operar aqui dentro da nossa plataforma. Daí você vai escolher aqui o par de moeda e vai selecionar, ó. Temos vários, ó. Eu vou fazer no euro dólar, então eu clico aqui novamente. Agora eu vou dar play. Tem que cuidar muito bem esse aqui para não dar erro. Você tem que atualizar bem a página e tudo, porque senão... Ó, esse trabalho... Esse boot trabalha no gráfico de Forex, com expiração de 5 minutos. Ok, ó, digite a hora da primeira entrada. Eu só vou falar aqui o início. Não, vou falando aqui. Aí aqui eu vou ter que olhar aqui, né? 1h55. Então eu vou colocar uma ou a hora. Agora o minutos. Porque daí ele vai entrar bem no horário que foi marcado. Digite a hora da segunda entrada. 3. Ok, 50. Agora, novamente, a hora da terceira entrada. Lembrando que aqui, ó, você tem que colocar no VPS. Quer dizer, eu estou colocando no VPS. Você tem que deixar ligado isso aqui, não pode fechar. Se você está operando no seu computador, você não pode desligar ele. Tem que deixar ligado até a primeira entrada. Quando começar a primeira... você pode até desligar ele depois que der a entrada até o próximo horário, mas daí você tem que ficar monitorando ele, né, para não ter erro. E você colocando num VPS, você pode deixar 24 horas rodando. Terceira entrada, tem que cuidar aqui, ó. Segunda, terceira, 6h55. Quarta entrada, 7h58. Quinta,
9h25. Sexta, 11 daí, né? Sétima, 11h58. Hora da oitava entrada, 12h59. Como dá 10 entradas aqui, poderia pular essa e colocar essas três aqui, ó, porque essas aqui tem mais consistências. Mas, como eu já coloquei aqui, né? Que não adianta depois eu colocar essa aqui separado, só ela. Porque ela pode não recuperar. Ó, nona. 14,59. E a décima. 15,58. Tá. Tá, agora tem que ter muito cuidado, ó. Agora, ó, digite 1 para call e 2 para put. Então, ó, esse aqui são todos put, ó, para baixo. Então tem que colocar 2. Se colocar 1, vai dar tudo errado. Se você viu que deu erro, daí você dá stop e começa tudo novamente. Se você colocou errado. Ó, stake inicial, o mínimo é 50. Esse não pode ser 35, senão ele não dá entrada. Ó, após a vitória, também tem que ser 50 ou mais. Expectativa de lucro. Isso aqui você pode colocar qualquer valor. Vamos colocar 5. Porque depois que ele der todas as entradas, ele não vai dar mais entrada. Então não adianta, ele não vai ter um. Mas é bom colocar. Ok. Ó, stop loss. Tem que colocar menos na frente. Então você nunca pode colocar sem o menos. E daí esse aqui é o stop loss. Senão ele vai dar erro também. Quando se ele perder 35, ou melhor, 50, ele já vai parar. Então tem que colocar o menos na frente. Tem que cuidar bem isso aqui. Ok, agora sim, ó. Só que assim, ó. Perdi todo o meu trabalho. Mas porque daí o mercado tá fechado, você viu ali, ó. Mas daí eu vou programar depois, mas você viu que programa desse jeito aqui. Porque daí agora eu já vou postar o vídeo e daí amanhã eu mostro o resultado para vocês. Então você tem que colocar depois que o mercado abrir, que começa às 18 horas. Abre às 18. Mas geralmente às vezes dá um erro e ele libera só depois das 19 ou 20 horas. Mas como a primeira entrada é 1h55, então eu posso colocar depois das 22 por aí. Aí eu venho aqui e programo novamente. Você viu que ele deu erro por causa que o mercado está fechado. Mas mesmo que ele não desse entrada agora. Mas é assim que funciona. Esse aqui é o plano Forex. Então agora, para encerrar nosso vídeo, eu vou falar aqui do nosso site budbinari.net, que também a gente vai operar agora aqui com os nossos robôs, que no caso a gente já estava operando agora com essa plataforma nova aqui. A gente vai operar com o robô programado. A mesma coisa que está aqui, ó, é um robô programado para operar no mercado financeiro. Então ele opera aqui de domingo até sexta-feira e obtém lucros. Então esse aqui é o nosso plano do budbinari.net. Daí aqui você vai fazer um investimento. Os valores estão aqui, é durante 200 dias úteis. Agora nós vamos ter um segundo projeto, que é o projeto BidSniper Investimentos. Que daí como é que funciona? Você vai comprar o robô. Comprar entre aspas, porque daí você vai pagar uma taxa e daí esse robô vai ter rendimentos de 1 a 3%. É melhor, né? Só que daí o que que você vai fazer? Você vai adquirir o robô e daí você vai colocar o dinheiro, seu investimento,
na binary.com. Você só vai criar a sua conta real lá, você faz o depósito e daí você vai conectar-se no painel através do token. Daí você conectar, igual a plataforma Bitsnip. Você vai conectar e daí o seu saldo vai aparecer dentro da plataforma. E daí você apenas vai deixar o robô funcionando, trabalhando todos os dias. Então daí ele vai ter esse rendimento. Então nós vamos ganhar apenas com, digamos que a venda do robô. Mas e daí você vai operando e todo o rendimento vai para você. Então, se você pagar, por exemplo, uma taxa de R$ 100, é só uma vez que você vai pagar. E ele vai ficar rendendo para você até o momento que você quiser. Então você vai quiser sacar o dinheiro da binária, ou se você, quando você quiser parar, ele tem que ter o saldo na conta para ele poder rodar. Então você não pode, no momento que você sacou, ele não vai operar mais. E daí você para o momento que você quiser. Então essa aí vai ser um novo projeto do robô programado que você vai comprar ele, só que você não vai receber. Você vai comprar para ele operar na sua conta da binary.com. Daí, mas em breve eu estarei explicando aqui para vocês. Nosso canal, então você se inscreve aí, ativa o sininho para receber vídeos novos toda semana. Mas o nosso o projeto aqui continua. Você pode fazer investimentos aqui e fazer saques mensal. Você pode começar com R$ 50 e a gente vai estar operando aqui no mercado financeiro, mercado Forex e opções binárias. Então, acho que é isso aí, pessoal. Obrigado. Se ligue, amanhã temos os resultados aqui das operações na nossa plataforma BitSnipper do mercado Forex. Então é isso, obrigado e até mais!